primeira vez no Brasil está acontecendo uma feira exclusivamente para profissionais do setor. Acho que foi a primeira, as outras serão muito melhores, mas como primeira feira a gente já ficou bem feliz. Foi um conjunto de experiências muito positivas, não só de negócios, a informação e a educação sexual também. Uma repercussão muito grande, mais do que a gente esperava por ser a primeira feira. A feira foi muito interessante porque agregou bastante para o mercado, trouxe empresários, trouxe lojistas que já comercializam os produtos. Participar de uma feira de negócios onde seja tratado de forma séria o cosmético é um prazer, é um privilégio. É uma feira voltada para negócios, para o público realmente que quer fechar bons negócios. Então, de parabéns. O resultado é positivo. Eu agradeço muito a presença de todo mundo e a equipe em geral. Muito obrigado. Você não pode perder essa feira, não. Quer divulgar o seu produto? Quer ficar junto com quem compra? Tem que vir para essa feira. O ano que vem, ó, vai ser muito melhor. As expectativas foram superadas grandemente. Os expositores estão muito felizes. O principal foi, houve um entendimento de que é um setor, um segmento que precisa se unir, independente das concorrências, e que é possível fazer uma feira de negócios desse segmento.